eu que vou seguir você do primeiro rabisco até o beabá. Em todos os desenhos coloridos vou estar. A casa, a montanha, duas nuvens no céu e um sol a sorrir no papel. Um vampiro, um lobisomem, um saci pererê. Um vampiro, um lobisomem, um saci pererê. Já era meia-noite. Todos estavam dormindo. Na rua, um silêncio só. Até o barulho da lua se podia ouvir. Nenhuma mosca, nenhum assombro, não se via nem se ouvia ninguém. Dentro da casa, porém, a goteira pingando na pia da cozinha ecoava corredor afora. Passava pelo quarto de Teodoro, o irmão mais velho, que exausto descansava para pegar cedo no trabalho. O ônibus da firma passava às 6 da manhã, quando o sol ainda nem ameaçava sair. No quarto ao lado dormiam as meninas, Sofia e Bibi. A primeira, mais velha, já com seus 17 anos, e Bibi, o apelido carinhoso dado a Beatriz, com seus 4 aninhos. O que mais se podia ouvir dentro da casa era o ronco do seu Demétrios, que sistematicamente, noite após noite, era fielmente suportado por Dona Celina, mulher de personalidade difícil, mas muito dedicada à família. O Branco, o gato da casa, dormia sereno, largado, de barriga para cima, com seu jeitão rabugento e preguiçoso, em cima da geladeira, o que desagradava muito Dona Celina, que toda manhã lhe dava uma bronca. Tudo calmo, tudo como sempre, a noite entrando, cada vez mais escura, todos dormindo, embalados pela goteira da pia e pelo ronco do seu Demétrios. Até que de repente um barulho de lata caindo assustou a todos. Foi um tropel. O gato gritou na hora, desceu quase caindo da geladeira. Só o seu Demétrios, que não acordou na hora, precisou ser sacudido um tempo por Dona Celina. Teodoro, num pulo só, correu em direção à porta da cozinha e quando ia abrindo, ouviu a bronca da mãe que já vinha pelo corredor, seguida pelo seu Demétrios, que até tropeçava de tanto sono. Não abre essa porta. Pode ter algum ladrão aí fora. Você tá louco? Seu Demétrios tinha uma garruchona antiga dessas de 2 canos que só se vê em filme de faroeste. Nunca tinha usado para nada, nem sabia se as balas estavam boas. Bravamente subiu numa cadeira, alcançou em cima do guarda-roupas e se dirigiu em direção à porta da cozinha. Apesar do silêncio, havia receio de o ladrão ter se escondido atrás do tanque de lavar roupas. Parecia uma fila. Na frente seu Demétrios, seguido de Teodoro, depois a mãe, Dona Celina, e logo atrás Sofia, abraçando fortemente Bibi, que chorava baixinho. Aquele drama, abrir ou não abrir a porta, até que o pai de família, quase desesperado com a possibilidade de que todos se tornassem reféns do ladrão, tomou coragem e abriu a porta. Teodoro acendeu imediatamente a luz do quintal e saiu junto do pai, que tentava sondar onde estava o marginal. Até que os dois viram, ainda bem próximo deles, uma gambazinha cercada de seus filhotinhos, saindo de fininho, quase envergonhada por ter assustado a família inteira, enquanto revirava o lixo procurando um pouco de comida para se alimentar. Aliviados, sentaram todos à mesa em plena madrugada para tomar um lanche antes de voltar a dormir. Lobisomem, um saci pererê. Um vampiro, um lobisomem, um
Só peço a você um favor, se puder, não me esqueça num canto qualquer. Só peço a você um favor, se puder, não me esqueça num canto